único que salvou. Em fins up, lances deixaram a pista esfriar kkk. Ou... Nada mudou kkk. KKK explicando a regra no meio do jogo. O quase. Não mete a mão. Vai, gente. Oh, my God. Meu Deus do céu, gente, eu sou muito... Eita que tá começando a ficar sério. Corre, corre. Será que só os dois vão comer?